bom dia para vocês, que hoje eu acordo inspirado com uma frase que eu li na internet. Uma frase de um gênio da crítica, de uma pessoa que tem capacidade para criticar tudo na vida porque ele já sabe tudo da vida. Por isso está passando essas capas aqui atrás de um quadrinho e para a gente falar disso. Inspiração e cópia. Entenda bem, eu vou sumir. Adoro, adorei fazer esse truque. Plim! E não deu. É com o nariz hoje. Olha, duas capas parecidas? Demais, né? Agora olha só. Olha quantas tem. Desde, sei lá, desde quando, muito tempo atrás, olha quantos quadrinhos tem essa mesma capa. É a mesma capa. É cópia. Não, animal, isso é inspiração. Inspiração. As pessoas se inspiram em alguma coisa que gostam e fazem parecido. Inspiração não é cópia, sua besta. Cópia é igual, idêntico. É aquela merda que você faz quando você está na escola, seu acéfalo, que você pega a resposta do seu amigo e faz igual. Isso é cópia, sua besta quadrada. Isso é inspiração. Porque se você pegar hoje Forza Motorsport 7 e falar que ele não tem inspiração em enduro, você não sabe o que é inspiração. Não é cópia. Ah, porque não é cópia, não é nem parecido. É um carro andando numa pista para ultrapassar outros. É igualzinho. Não é? Ah, é. Então é cópia. Ah, não, porque não tem nada a ver. Então é inspiração. Um jogo de Fórmula 1 é igual um jogo de NASCAR, é igual um jogo de, sei lá, Fórmula Indy. Ah, é igual? Não, é inspiração, porque eles todos tratam do mesmo tema, ele se inspira do novo tema. Inspira, como você inspira esse oxigênio que faz falta no mundo, porque um acéfalo não precisa de oxigênio para pensar. Não precisa, porque alimentar o quê? Aqui dentro, você só tem vácuo. Não tem nem cérebro. Né? Não tem cérebro, para que precisa de oxigênio? Então, quando você inspira, você puxa para dentro de fora para usar o quê? O melhor daquilo. É igual a sua respiração, sua besta quadrada. Então, não existe cópia desse nível que você acha. Se um jogo não copia o outro, um canal não copia o outro. Copia quando é a mesma coisa. Tem um canal, tem canais por aí, que se você for olhar, o cara copia matéria igual, troca duas, três palavras. Tem canal de YouTube que copia o vídeo inteiro de um canal americano e o cara só dubla de novo o vídeo. Tem, se você procurar, você vai achar. Mas isso não é inspiração. Isso é cópia. Igual quando você faz na sua escola, que você pega a nota daquele menino inteligente e copia para seu caderno ou para sua prova, porque você quer ter a mesma nota do que ele. Você não é inteligente, você é burro. Você só é um esperto, aspas. Porque isso não é esperteza. Vou dizer para você, tá? Porque quem vive assim, quando chegar num outro estágio da vida em que você tiver que enfrentar as dificuldades da vida sozinho, não tem ninguém para te dar cola. Quando você for tiver sentado numa mesa de trabalho e uma bomba explodindo na sua mão, porque você precisa resolver aquela bomba, você não vai ter de quem colar. E aí, não adianta, mano. Você se fudeu, porque você é burro. Então, para de achar que é lixo. O mito cria, o lixo copia. E não adianta de qual plataforma você está falando, de um lado para o outro, do outro para cá, de lá para cá, de lá para cá, de azul para verde, verde para vermelho. Não interessa. Isso que você está falando é burrice. Já dizia um grande gênio da comunicação no Brasil. Não, nada se cria, tudo se copia. Entendeu? Ah, não sabe quem é, né? É claro, porque você não sabe nada. Você acabou de sair da porra dos cueiros. Ah, também não sabe o que é cueiro. E tá dando opinião sobre o mundo e sobre a vida. Você não sabe nem a história das coisas. Você não sabe porra nenhuma. Então cresce, estuda, entenda. Pensa e depois dê uma opinião embasada em conhecimento. Não na sua opinião de ridícula e idiota de fanboy. Porque é isso que você se torna.
Porque todo acéfalo é fanboy, é fanático. Fanáticos são pessoas acéfalas, por isso elas amarram bombas no corpo e se explodem. Você explode, vai, num cantinho fechado. Acaba com isso. Pelo menos faz um favor para mim. Não reproduz, que é menos um idiota no mundo. Valeu, obrigado. Eu fui de saco cheio logo de manhã.